Olá, amigos, sejam bem-vindos à transmissão da primeira rodada deste campeonato. Hoje está todo mundo em pé de igualdade. Qualquer um tem direito de sonhar com uma vaga para a próxima fase da competição. Serão três jogos na fase de grupos e a gente pode dizer que quem conquistar duas vitórias praticamente põe a mão na vaga. Por isso, os dois times prometeram um futebol ofensivo para largar na frente na disputa. Com certeza, um dos estádios mais bonitos do Brasil, a nova Casa Verde, conhecida como Allianz Parque. E para quem não percebeu, a ação já começou. Ele manda a bola por baixo. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou na marcação e recuperou a bola. Lança bem a batida. Boa defesa. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Avançou em direção à área. Cissé. E agora, grande chance para ele. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Olha aqui por dentro, fechou ele. Bateu, gol! Palmeiras na frente. Ele teve que voar baixo para fazer o gol do peixinho. Dá para dizer que ele acertou um peixinho na moça. Caminho aberto, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Ele continua progredindo apesar da marcação. Passou pelo marcador. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Metida de bola ali para o companheiro. Recebe Cissé. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Bola fora de campo. Jogou a bola lá pra frente. Nenê. Desarmou o adversário e saiu com ela. Pra mim, a falta foi bem clara. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Vem o passe. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Foi assim que saiu o primeiro gol, hein? Será que sai outro agora? Bateu! Perdeu! Então, se pegasse na veia, ia ser um golaço. Pois é. Lá vem ele pela direita. O goleirão mandou lá pra frente. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. A bola volta a rolar para o segundo tempo. Ele fez a falta, o juiz está certo.
Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é para bater nelas, tá bom? É para chutar bolas, senão você vai ser expulso. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Abriu o jogo pela esquerda. Nenê. Abriu o jogo lá na direita. Melo. Olha a batida! Bola enfiada pelo meio da defesa. Está armado o contra-ataque. Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Isso que é time. Isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. A metida de um gol! Agora eles estão dois gols na frente. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e fez que passaram a jogar e fizeram contra a bola perfeita. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bem, com 2-0 a favor, você pode ficar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Jenkinson se mandou lá para o ataque. Lá vem a bola para a área de novo. Driblou, boa jogada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Jenkinson deixou para trás a defesa. Chegou de carrinho para matar a jogada. Recebeu a bola. A batida. Ih, rapaz, ele conseguiu perder. Que está perdendo por dois gols de diferença não pode perder uma chance como essa. Opa, que beleza. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Meteu um bico nela, lá pra frente. Recuperou a bola de... Lá vem a batida! Foi fazendo uma fina, sendo um gol de placa, mas ele acabou errando. Ele criou espaço, avançou bem, mas a finalização não foi do mesmo jeito. O juiz confirma 2 minutos de acréscimo. É falta nele. Tentou o passe. Que disposição, hein? O time sai com uma merecida vitória hoje. Os jogadores controlaram as ações desde o início.
Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. É um lindo dia de sol aqui no estádio, hein? O público resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e lotou as arquibancadas. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, tá tudo perfeito. Que venham muitos gols para coroar esta bela tarde desportiva. Que coisa mais linda, hein? Um verdadeiro mar verde, amarelo e azul, as cores da bandeira do Brasil. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? Ele é um lateral direito dos melhores, para não dizer que é um baita ala, para não dizer mesmo que é um ponta direita no seu time. E joga em todas essas funções e muito bem, e no meio também, se bobear na outra lateral, além de bater faltas. É ele, Daniel Alves. Com certeza, é o terror dos atacantes. Procurou alguém ali na frente. E ele perdeu o domínio da bola. Caramu. A Costa do Marfim acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez... Chutou! É bola! Gol! É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Caminho aberto, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. Tá faltando cobertura, a zaga tá bobeando. O cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Recebe Hulk. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Chegou na hora certa. Lançamento por entre a defesa. Abriu pela esquerda. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Gervinho tira a bola da defesa de qualquer jeito. Hernanes. Hernanes! Olha o gol! Que golaço! Eu sei, meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. Mais difícil ainda para eles hoje ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda. Muito menos eu. Um gol de empate e eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Gradel. Kessier. Gervinho. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Partiram da defesa para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. A superação foi determinante para o resultado do primeiro tempo. Se não tiver o pique jogar mais, pode chegar a vitória. Os dois times vão para os vestiários depois de um primeiro tempo com um gol para cada lado. A partida está bastante interessante até agora. O árbitro começou o segundo tempo. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta.
Metida de bola ali pro companheiro. Gradel. Jogou a bola lá pra frente. Caramu. Abriu o jogo pela ponta. Chegou junto, roubou a bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Alves vai mandar a bola direto para o ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu a bola ali na ponta. E não conseguiram penetrar na defesa contrária. Recebe Hulk. Essa aí foi falta. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Tá um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Hernanes! Golaço! Gol! Com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. E eles estão ganhando por um gol. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Chegou bem, recuperou a bola. Passe pra frente. Ele mandou a bola pra frente. Recebeu a bola. Meteu a bola pra frente. Tentou o passe. A falta está marcada. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. Mandou a bola pro ataque. Olha o lançamento. Cortou com a pontinha da chuteira. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. A batida! Gol! Bola na rede! Olha só a garra desse time. Leva o gol e vai para cima buscar o empate. E eles, mais uma vez, demonstraram a sua especialidade. Essa saída rápida no contra-ataque é uma das belas jogadas do time. Fica praticamente impossível marcar os caras. Faltou atenção para não perder a bola assim como eles fizeram. Veio do banco e rapidinho conseguiu marcar. Essa é para consagrar o jogador e o treinador que o escalou. Já de primeira já faz o gol. Está tudo igual mais uma vez. Olha, se mantiver essa pegada, dá até para tentar a virada, viu? Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Desarmou o adversário e saiu com ela. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. Bola enfiada entre a marcação. Gervinho. Acabou o jogo. As duas equipes jogaram bem. Tenho absoluta certeza que esse empate foi justíssimo. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate tá bom demais pros dois times.
yeah, we getting now. We acting wild. Oh yeah, we getting now. We acting wild. I give my everything. Oh, this is star. I give you every single thing. I give my heart. Father, Father, help me, Lord. Why did the devil just knock on my door? Why did these niggas keep tripping every time I have a vision? They be closing the door. Why did these women stand next to the niggas with money and hope that they get on the blocks? Why does my mama keep crying and hoping that I'm the one that can get inside the slums? Mama, I'm broke. I ain't even rich. It's not about the money, nigga. Really, how you think? Really gotta get it, homie. Time don't wait. God gave it to your hands, nigga. Do what it takes. Do what it. It's all you. It's all you. At the end of the day, it's all you. Said it once before, you bounce back before. Young kid with the juice, how about some more? That's no lie. I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. Ask for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we getting now. We acting wild, huh? Oh yeah, we getting now. We acting wild, huh? I give my everything. Not save you, lose yourself and be a slave to the game. Lose yourself to cocaine and the fame. Lose yourself to all the money that you make. Lose yourself to all the people that you hate. Choose the bed you make, prepare to lay. I'm still the guy that's trying to pave the way. Still divided by the love and hate. Cruise for the sea just to think about life. Yeah, it's been a minute, I had to really dig deep. No self-doubt, can make you think twice. Giving my whole soul some kind of light. Live through the darkness and live through the pain. Tell you these things that I hope you relate to. Nothing but love that I crave. True, yeah, nothing but love that I crave. True. That's no lie. I've been wondering what my purpose is at night. As soon as I go, the answers is nothing but love. Tell everybody I'ma go wild, wild, wild. Ask for the night. How about right now for the night? Oh yeah, we getting now. We acting wild. Oh yeah, we getting now. We acting wild. I give my everything. Oh, this is star. I give you every single thing. I give my heart. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Este é o Maracanã, tradicionalmente a casa da seleção brasileira, a famosa Seleção Canarinho. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Sai da frente, sai pelos lados que lá vem a fera. Sabe jogar bola, às vezes bate um pouco além do normal, um tanto indisciplinado, mas organiza o sistema defensivo e ajuda lá na criação. É ele, Felipe Melo. Com certeza, né? Não tem nem o que discutir. André Almeida. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? A Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Opa! Que presente para o adversário! Tentou o drible, mas foi desarmado. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Lançamento por entre a defesa. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Luan Cândido. Ricardo Oliveira. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Rui Patrício. Tira a bola da defesa de qualquer jeito. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Rodrigo.
Rodrigo. Tá voando pela direita. E o time retoma a posse de bola rapidinho. A metida de bola pra frente. A metida de bola. Chutou. Lá vem gol! Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Caminho aberto, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Rodrigo. Rodrigo cruzando. Rodrigo. É liso demais. Vai passando do jeito que dá. Tá faltando cobertura, a zaga tá bobeando. O cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Vem a batida! Olha o gol! Incrível! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. A bola rola de novo. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. E ele perdeu o domínio da bola. Tentou o passe. Enganou a defesa. Foi bem ali na defesa. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Está em boa posição. Passe para frente. O time conseguiu o contra-ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Hever deu uma grande demonstração de tempo de bola. Uma roubada que merece aplauso de todo o estádio. Rubem Neves meteu pelo alto e ele chega bem para acabar com o ataque. Melo, vem o passe, partiram da defesa para o ataque. Opa, que beleza, essa foi por muito pouco. Isso que é timing, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Rodrigo. Hever. Rodrigo. Rodrigo. Essa assustou, hein? Quase entrou. É aquele chute que mais serve para testar e para aquecer o goleiro do que para qualquer outra coisa. Não foi um chute muito perigoso. E ele tenta afastar o... Emendou! Perdeu! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Jogou a bola lá pra frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Procurou alguém ali na frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Meteu um bico nela, lá pra frente. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu.
40 minutos da segunda etapa. Conduziu a bola em direção ao gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou cortando na área. Gol contra, além do gol, ainda é o seu próprio time que faz. Haja animação para reverter essa história. Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola, né? Apita o árbitro, fim da partida. O goleiro fica desolado, porque se ele não tivesse tomado aquele gol, ficaria tudo igual após esta partida. Seja muito bem-vindo, você amigo que está ligado na nossa transmissão de um clássico das terras paulistas. Hoje é dia de um confronto animal. O porco vai encarar o peixe. Palmeiras e Santos vão escrever mais uma página desta história hoje. Qualquer um que acompanhe futebol há um tempo sabe que as partidas entre estes dois clubes quase sempre são de tirar o fôlego. E pode ter certeza que os jogadores vão lutar com unhas e dentes para sair daqui com uma vitória hoje. A torcida do Peixe recebe o time com festa aqui no... A batida! Bola enfiada entre a marcação. É agora! Chutou! Foi rasteirinha no cantinho.
certinho, o goleiro não ia chegar nela não, hein? Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro, bateu muito bem, quase fez. Perdeu o equilíbrio e a jogada. E o time perde a bola no ataque. Vem o passe. Afastou o perigo. Nenê tomou um tranco ali e perdeu a bola. A falta está marcada. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Desta posição é para bater direto no gol. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. Impossível. Nenê! Isso é que é defesa do goleiro. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Nenê. Tentou mais um drible. Opa, que presente pro adversário. A defesa conseguiu afastar. Chegou na marcação e recuperou a bola. O Santos está jogando dentro das suas potencialidades, né? E quais seriam elas, Mal? A maneira que eles usam o campo, abrem pelas pontas, eu acho que é um jeito de conseguir alguma coisa bem aberto pelo flanco. O Palmeiras não perdeu em 5 jogos fora, hein? Que bela sequência. Rapaz, agora complicou para eles. Vem a batida. Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. Um golaço sem chances de defesa. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. O Palmeiras inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Procurou alguém ali na frente. Olha ela lá, vem vindo para o meio da área. Bom primeiro tempo do time, hein, que se mantém à frente do adversário. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Eles estão tocando a bola, mas não chegam na área. Inverteu o lado da jogada. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Nenê. Meteu ali pela esquerda. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. Por enquanto, 1-0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. A bola já está rolando mais uma vez. O Palmeiras vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Mandou a bola para o ataque. Maicon. O Palmeiras até que está indo bem na defesa ultimamente. Recuperou a bola de novo. Recebe Fred. Lançamento por entre a defesa. Jogou por cima, ali no meio. Desviou, gol! Gol contra! Tem uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda. Foi com um pouquinho de sorte, mas eles conseguiram chegar ao gol. Nenê. Olha aí, uma grande chance agora.
mandou por baixo. Fez o simples e afastou o perigo. Abriu o jogo pela esquerda. Lá vem a bola para a área de novo. Cortou com a pontinha da chuteira. Saiu a bola. Chegou a hora da substituição. Maicon meteu a bola para frente. O Palmeiras tem a melhor defesa da liga. Maicon. Inverteu o jogo lá para o outro lado. Ih, que lugar de perder a bola! Chutão para frente. Mata. Lançou para o companheiro. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. A metida de bola. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Jogou na frente para ver o que dá. Mata! Mata. Tentou a metida de bola. A bola enfiada no meio. Saiu pela lateral. Joaquim. Meteu ali pela direita. Agora com o Jervinho. Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Recebe Jardim. Agora chutou. Raspou na trave direita. Valeu a tentativa. Com a bola com força que quase entrou. Tá faltando mais agressividade, tem que ter mais ousadia. Tá acabando o tempo, vai acabar o jogo. Recebe Ronaldo. Recebe Cicê. Bela defesa do goleiro. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Ele chegou por ali para limpar o lance. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Os dois times lutaram, correram, buscaram o gol para tentar a vitória. Ninguém conseguiu a vantagem. O empate foi mais justo.
Olá, amigos, sejam bem-vindos à rodada inaugural desta competição. Vocês sabem, né? Hoje é a primeira rodada de três nesta fase de grupos. E os dois primeiros colocados de cada grupo seguem adiante. Por isso mesmo, conseguir uma vitória hoje é essencial para largar bem e ter mais tranquilidade na busca pela classificação nos próximos jogos. Para mim, a falta foi bem clara. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Se você não arrumar o... Gol! Um golaço de placa! Foi um gol espetacular! Que golaço! O 0-0 não ficou muito tempo no placar hoje. Ele é bom na bola parada. Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança. A batida! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância para tentar um chute como esse. Só se o goleiro ajudasse. Lá vem o tiro! Colocou a bola na frente. Lá vai ela pela lateral. Jorge. Mandou a bola pro ataque. Melo. Bola enfiada entre a marcação. Passou pela defesa. Chutou! E ele chegou ali para tomar conta, hein? A metida de bola para frente. Mandou lá pro ataque. Foi bem no lance e fez o corte. Vem o passe. Vem a batida! Olha o gol! Estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? Nenê. A metida de bola. Procurou alguém ali na frente. Tentou o passe. Lá vem a batida. Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. É fundamental acertar o passe. Errou perto do gol, ou nem tão perto assim. Dá o contragolpe para o adversário e ele fez o que fez muito bem. Bela jogada do Palmeiras. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Teremos arremesso lateral. Agora vai tentar entrar na área. Lançamento por entre a defesa. É lateral. Jogou na área. Agora a bola é dele. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Conseguiu tirar a bola dali. A
acabou a primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1 no primeiro tempo, o jogo está aberto. Mal terminei de falar e a bola já está em jogo, hein? Vamos em frente. Chutou! E a defesa afasta a bola. Essa aí vai para dentro da área. Faltou sorte dessa vez, hein? A batida! Gol! Agora são 2 gols de vantagem. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jogo. E agora são 2 gols de vantagem. Agora é a hora de tentar segurar essa vantagem de 2 gols. O técnico vai cobrar desses caras. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele fez a falta. O juiz está certo. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote... Olha a bomba! Gol! Mais um! Que goleada! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Era um presente para ele, só tinha que agradecer. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Encaixa. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Lançou para frente. Foi bem ali na defesa. Melo vai mandar a bola direto para o ataque. Chutão para frente. Ele continua progredindo apesar da marcação. A metida de bola pela direita. Bola na área. Fez o simples e afastou o perigo. Abriu o jogo na frente. Recebeu em condições de avançar. Desvio na zaga, é escanteio. Chegou a hora da substituição. Subiu e meteu a cabeça na bola. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Chutou! Gol! No lugar certo, na hora certa. Não sei se é um problema tático, técnico, físico, de vocação, de orientação espacial, de não sei o quê. Só sei que deixaram o cara livre para fazer o gol. Eu acho que é aquela hora que o cara tem que fazer um rage quit e é melhor deixar de jogar. E do jeito que tá, vai tomar demais. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Cicê tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Finalmente colaram nele. Não sei se foi cola, se foi o velcro, mas demorou, né? Depois de marcar um gol é que eles ficaram espertos com ele. Vai ter gente nova entrando em campo. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Não tinha mais é que sair. Botou pra correr. Essa bola boa. E ele aparece pro corte. Luiz. Arrancou pela direita. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Mandou pro meio da confusão. Jogou na frente para ver o que dá. O
Meteu ali pela esquerda. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Cobrança feita na... Olha a chance! Olha que bola! Perdeu! O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica e tática. Fim do jogo. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. Chegamos ao final da nossa transmissão.